Como nós tínhamos visto, para quem não estava cá, como tínhamos visto na última live stream e eu pus no YouTube, fizemos o comparativo entre PCs pré-montados em duas lojas e montando o PC equivalente às peças para ver se havia discrepância de preços, e os preços estão mais ou menos a mesma coisa, comprando pré-montado, escolhendo as peças e em lojas diferentes. Portanto, eu não estou a encorajar nem desencorajar ninguém a comprar um PC nesta altura. Mas se o quiseres fazer, montar as peças é a mesma coisa que pré-montado, mais ou menos, ok? E eu quero ver uma configuração que faça mais sentido. A outra foi só título de exemplo, agora nesse propósito. Óbvio que vou utilizar a Global Data, que é a loja parceira aqui, mas se alguém quiser tirar a ideia e quiser comprar noutra loja, é só seguir a ideia. Compra noutra loja, tendo as mesmas peças ou quase. E tranquilo, os preços baixaram. Estamos no meio termo entre o preço normal, se é que podemos chamar preço normal, já não sabe o que é normal, mas o preço antigo e o pico do preço alto. Estamos a meio caminho. Se o preço cair mais e tu compras agora, óbvio que esperavas um mês, poupavas dinheiro. Se o preço subir e não compras, perdeste uma oportunidade. Se estiveres a precisar mais, valia teres comprado agora. O que é que vai acontecer no futuro? Eu não sei. Se alguém te quiser dizer sim, eu sei, não compres, ou sim, eu sei, compra, não foi recomendação minha, pede esclarecimentos depois à pessoa se tomaste a decisão errada. Sabes comprar? Não sei, mas se comprar, vamos ver aqui. E queria ver, porque nós não inclu ou incluímos, já não me lembro, mas um PC já médio-alto, portanto, que será com i7 Ryzen 7 ou outro. E 6700 XT ou 3070, 32 GB de RAM, NVMe, essa coisa toda, sem ser topo de gama, mas já fugir para gama alta. Quanto é que está a ficar agora? Com peças que eu acho que fazem sentido, e ver quanto é que sai o preço. O meu objetivo não é atingir um target de preço, é atingir um tipo de PC, tudo com boas peças, sem ser topo de gama, e ver quanto custa. Esse é o meu objetivo, para me ajudar a perceber em que ponto de situação estamos aqui. E para isso eu quero ver quanto é que estão os i7, não, vamos ver. Vamos filtrar aqui componentes. Quero ver os i7 décima e décima primeira geração, preços deles. Temos 10700F a 275, mais ou menos. 299-11700F, 10700 a 294, ok. Ora, temos. Olha, o 2700X, volta e meia aparece das trevas. 270, o 3700X. Onde é que está? O 5800 a 418. A discrepância é tão grande, na minha opinião, não vale a diferença de preço. A última vez que fiz uma coisa assim, tinha sugerido o 10700, não foi? Acho que estava mais barato que o Ryzen, um bom bocado. Vamos colocar o Ryzen então. Imaginando a situação de um bom computador, mas cujo objetivo não é ter 400 FPS num jogo com 15 anos de idade. É ter 100, 120, 80 FPS em jogos pesados, e portanto aqui 8 cores serão mais benéficos nesse sentido, até pela longevidade. E é esse o critério. Se esse não é o critério, o PC não serve para ti, okay? Teria que ser outro. Mas para esse critério, e também para não pagar premium, porque 270 num Ryzen 7 é muito bom, num i7 também. Aqui, não estando caro, podemos ver as B550, ficando já disponíveis as novas tecnologias. A Tomahawk por 170, difícil. Critério é o seguinte: por 100 € compras uma board que chega perfeitamente para o Ryzen 7. Para ter as novas tecnologias e guardar e ficar com uma board que aguenta porrada, caso queiras usá-la por muito tempo e fazer upgrade de CPU no futuro, esta Tomahawk a este preço está muito boa. Se tiveres a cagar para as novas tecnologias que a B550 permite, B450, para utilizar o processador em stock, poupas dinheiro e já ficas com uma boa board. Para diferentes critérios, diferentes pessoas, diferentes critérios, diferentes boards. Podes ou não querer Wi-Fi, essas merdas, mas esta combinação das duas, poupas mais. 32 GB, algo extremamente importante para alguns e extremamente inútil para outros. Vai de critério. Aqui vamos imaginar uma situação onde 32 GB é benéfico.
para a pessoa e portanto vamos ver. Porque eu quero montar um PC já médio-alto, não médio-alto para jogar CSGO, médio-alto no geral, mas sem entrar em peças demasiado caras, só porque sim. Então vamos jogar para um seguro 3.200, 2 vezes 16, sem incluir ficheiros pessoais e armazenamento em massa, sistema operativo e jogos. Costumo sugerir, se possível, dois SSDs, ou um SSD e um disco, vai de cada um e da necessidade. Peço desculpa pela repetição de quem está habituado. Instalas o Windows num, o que quer que aconteça ao Windows e precise de formatar não interfere com o que está no outro. A não ser que sejam os jogos da Epic ou da loja Microsoft, não é? Que tu instalas no outro e tens que voltar a fazer download. Tirando casos estúpidos como o da Epic e da Microsoft, tu tens jogos no outro, formatas o Windows, pegas num launcher e dizes: o jogo está ali. Pode ser semi-imediato, como é Steam. Pode ter que fazer assim uma verificação por todo, como é, por exemplo, da Ubisoft, mas não tens de fazer o download outra vez, que se for 100 GB, às vezes é um bocadinho chato. Neste caso, a única diferença é no Windows 10, e não estou sequer a equacionar a questão da TPM, que eu tenho quase certeza que isso vai ser revertido, nem estou a meter no critério compatibilidade com o TPM 2.0, para aqui a pensar no Windows 11. Pode ou não fazer diferença, mas o que. Porque isso, o que eu quero dizer é que isso não é uma certeza para já, mas o que é uma certeza é aquela nova tecnologia de armazenamento que tem, como tem nas consolas, e para isso pode dar jeito de ter já um NVMe de 1 TB no sistema operativo. Que eu gostaria que essa tecnologia funcionasse sem teres o NVMe de 1 TB. Pelo menos, é 1 TB, não é? Se eu não estiver enganado, tem que ser 1 TB na mesma para funcionar. Eu gostaria que não tivesse que ser o mesmo SSD onde está instalado o Windows. Pode ser falha minha e estou a dizer uma informação desatualizada, não sei. Eu costumo dizer assim: não compres de propósito algo com base numa tecnologia que acabou de sair ou que ainda não foi lançada. Por outro lado, se tu comprares agora e a tecnologia em pouco tempo começar a funcionar bem, houver jogos que tirem partido daquilo, já ficas preparado se com caso um NVMe de 1 TB. Como principal, não sei o que é adequado fazer, escolhe tu. Cada uma das vertentes tem as suas vantagens e desvantagens. Portanto, eu vou fazer ao velho estilo, vou pegar num NVMe dos mais simples para colocar o sistema operativo. Este, eu quer dizer, não é necessariamente mais barato, mas eu gosto muito deste. E vamos colocar outra SSD para os jogos. Que neste caso, como temos esta board, não nos podemos esticar muito nos NVMe. Pode ser um motivo para quereres comprar uma B550, por exemplo. Estás mais à vontade com as PCIs. Se quiseres instalar dois NVMe e mais uma PCI para além da gráfica, esse tipo de coisa, pode ser uma vantagem. Neste caso, onde queremos uma coisa porreira sem gastar balúrdios, vamos colocar um NVMe e vamos colocar um SSD SATA à parte. Ok? De 1 TB, naturalmente. Que para jogos, um SSD SATA não é muito bom. NVMe é melhor. Compras uma board mais cara, eventualmente. Colocas dois NVMe. Que eu, se calhar, até vou fazer isso. Esta aqui não é porreira. O preço, esta aqui é porreira. É uma boa opção, por exemplo. Eu não tinha reparado que esta estava a este preço. Não uma board para praticares o ato de overclockagem no 5950X. Ainda que, se fosse um bocado aventureiro, ainda dava para umas coisitas, mas não recomendaria nesse sentido. É, podemos trocar então. Tiramos este SSD, por exemplo, e já colocas outro NVMe 2. Ao fim de contas sai um bocadinho mais caro, mas opá, tudo que é para melhor tem que custar mais, né? E porque por 110, 120 já deve ter aqui um SSD de 1 TB até porreiro. Sem ser os mais fraquinhos todos, só para dizer que é NVMe, não é? Eu recomendo aquilo que uso. Aquilo que eu uso para os jogos. É um bocadinho mais caro. Um bocado mais caro na borda, um bocado mais caro aqui. Pronto, fica assim. Queremos uma caixa, não vou pensar muito na caixa. Mantemos as ventoinhas tocas, duas RGB mais aquela atrás. Colocamos um water cooler. Não é um desperdício num Ryzen com os turbos automáticos colocar um water cooler. Ser necessário é uma coisa, ser desperdício é outra coisa. E não é necessário nem é desperdício. Está no meio termo. Portanto, water cooling, os novos da Arctic nem chegaram aqui. Lian Li, adoro.
Corsair, aqueles, adoro. A NEC eu não gosto de utilizar porque preciso lá do controlador da Corsair obrigatoriamente. Vou colocar o da Lian Li. Tenho review deste. Quer dizer, não é uma review, eu peguei neste para fazer um vídeo diferente. Mas já apareceu mais que um vídeo. Adoro o water cooler, esteticamente é o que eu gosto mais das linhas atuais. Só não utilizo porque não é o 360. E a única coisa que é preciso fazer, na minha opinião, é ir à bomba e baixar ligeiramente a rotação, porque ele faz um ruídozinho. Um ruídozinho. Tanto faz se instalas à frente ou em cima, faz um ruídozinho a bomba, baixa-se um bocadinho a rotação, fica inaudível e está a andar de moto. Vamos colocar uma fonte a mais, acho que se justifica para um PC deste preço. Eu, sinceramente, RM850 a 123, se não te incomoda o dinheiro, é uma excelente compra e é uma excelente fonte. Ventoinha não gira até certa carga, significa que com o tipo de PC que se está a montar, a ventoinha provavelmente nunca vai girar na vida dela, a não ser que faças upgrade para algo que consuma mais. Mas meio termo entre overkill para não te chateares e no limite só para funcionar, eu diria que a 750 a este preço está atrativa. RM750. Eventualmente, vocês que gostam de 5600X, como eu gosto de francesinhas, o PC como está montado é literalmente só trocar o processador um pelo outro e todas as peças vão funcionar. É o gosto freguês, como se costumava dizer. Vamos ver placas gráficas. Vamos ver 6700XT aqui. Eu deduzo, que eu não vi antes da live, que deverá andar no mesmo preço, né? 3,70 e 6700XT, acho eu. Estou enganado? 3,70 a partir de 849 e é Gaming Z, é uma boa versão. 6700XT, que assim, eu não compraria, se calhar, estes modelos mais básicos. Começaria aqui na Eagle, se fosse comprar uma destas. A partida começaria na Eagle, da Gigabyte. 770, na 3,70, 850, é ver quais são as diferenças, sinceramente. O que é que tu valorizas mais numa e noutra? Não é? Há diferenças entre a NVIDIA e a AMD para além da FPS. Assumindo que optas por uma 3,70, vamos colocar no carrinho de compra só para ver quanto fica o preço. Montagem, incluído. Quanto é que fica o valor? 1.900. Isto é um PC de 1.600, 1.700, há um ano e meio. Estou a dizer algo errado, seria mais ou menos na casa disso, não seria? Repito, não sei se é boa ideia comprar agora, mas se for, é um PC que eu montaria. Ah, faltando, obviamente, códigos de contato rápido. Se eu souber escrever.